Olá pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. Hoje eu vou falar sobre a diferença entre queimadas e incêndio. Você sabe qual é a diferença entre queimada e incêndio? Será que tem diferença? A mídia vem falando tanto de queimada na Amazônia, tá tendo queimada aqui, queimada ali, que o mundo tá queimando. Então, será que queimada e incêndio são a mesma coisa? Se tem interesse, fique no vídeo. Mas antes, não deixe de curtir o canal, inscreva-se no canal, né? Deixe seu like, deixe um recadinho para mim no final do vídeo. Depois, por favor, olhem as redes sociais, Facebook, Twitter, Instagram. Um link na descrição aí para quem quiser apoiar o canal. Então, sem mais delongas, vamos lá. Bom, pessoal, existe sim uma diferença entre queimada e incêndio. Elas não são sinônimos. Então, é o seguinte, a diferença é que... Ah, mas antes vamos saber de uma coisa. Vocês sabem o que é foco de calor? Foco de calor, ele representa o quê? Qualquer temperatura registrada acima de 47 graus Celsius. É uma definição. Mas o foco de calor não necessariamente representa que há um fogo, que há um incêndio em algum lugar. Tá certo? Agora, vamos para o foco do vídeo, que é queimadas e incêndios florestais. Queimadas é uma prática já milenar, tá? É uma prática milenar que a própria agricultura faz, né? Ou também até no controle florestal, para poder o quê? Viabilizar ou renovar as suas pastagens ou o seu campo agricultável, você fazer uma retirada mais rápida. Então, só que a diferença é o seguinte, que queimada ela tem que ser o quê? Uma região determinada e controlada. O fogo tem que estar controlado. Inclusive, precisa da autorização do IBAMA para que isso tenha efeito, para que se possa fazer legalmente no Brasil. Agora, o incêndio florestal é aquela coisa sem controle. É um incêndio que não tem controle, você não controla. Tá? Ele pode acontecer de duas formas, ou de forma natural, ou de forma provocada pelo homem, acidental ou criminosa. Então, o que acontece? O incêndio criminoso ele tem que ser combatido sim, tá? E com veemência. Agora, quando o incêndio é causa natural, ele tem que ter o quê? Uma resposta rápida. E como é que isso ocorre? Ocorre principalmente porque muita insolação, tá? Excesso, né, de temperaturas altas, a própria pastagem seca, a folhagem seca, quando cai principalmente, ela vai liberando gases, principalmente metano. Então você tem calor, você tem oxigênio com elemento oxidante, você tem um elemento que possa, que é o comburente, né? Que é o quê? É o próprio gás, é a própria folha seca, e pode startar aí uma ignição de um incêndio. Tá? Isso seria um incêndio natural, tá certo? E o antrópico, né? No caso, ou acidental ou criminoso, acidental ocorre praticamente com acidente. Criminoso, a pessoa vai lá e taca fogo com irresponsabilidade mesmo. Outra coisa, a própria queimada ela serve também de controle para incêndios florestais. Sim, por quê? Que você está vendo que o incêndio florestal está avançando sem controle. Então você vai um pouco à frente, abre uma clareira, tá? Faz uma queimada controlada, que dali para frente o incêndio dificilmente passará, tá? Porque a parte que era para ser queimada, né, pelo incêndio, já foi feita uma queimada, né, simplesmente controlada, tá certo? Bom, pessoal, exatamente isso que eu queria falar com vocês. Essa explicação é justamente porque eu mesmo já usei o termo aqui queimada para fazer entender as pessoas, mas eu decidi, né, justamente falar a diferença entre incêndio florestal e queimadas, tá certo? Queimadas, controlado, fogo controlado, precisa de autorização do IBAMA aqui no Brasil. Incêndio é aquele fogo que não é controlado, tá certo? Então é isso aí, pessoal. Olha, muito obrigado por estar no vídeo. Não deixe de se inscrever no canal. Não deixe aí de deixar seu like. Larga o dedo no like aí se gostou. Tem o link de quem puder contribuir com o canal. Quem não puder, compartilhe bastante esse vídeo que já ajuda muito. Então é isso aí. Facebook, Instagram e Twitter. Curta lá. Muito obrigado. Até a próxima.